De acordo com a polícia, este homem é o terror dos passageiros de ônibus, líder de uma quadrilha de assalto e desmanche de celulares. Isso mesmo. Os aparelhos roubados pelos assaltantes que prestam serviço para Itamar Viana Justino, de 40 anos, são desmanchados para que as peças sejam vendidas no mercado de manutenção de celulares da capital paulista e da região metropolitana. Se você já teve que consertar seu celular na Grande São Paulo, pode ter uma peça roubada por esta quadrilha no seu aparelho. 14 suspeitos foram presos pela Operação Ponto Final da Polícia Civil da Zona Sul de São Paulo. Eles são suspeitos de ter cometido quase 1000 roubos na região de Santo Amaro, dentro de linhas de ônibus nesta área da cidade. No momento da prisão, só o Itamar e Robério Nunes da Silva tinham com eles mais de 300 aparelhos roubados. A quantidade impressiona. Itamar coordenava os ladrões. Robério comprava os aparelhos já desmontados para vender nesta loja, que fornecia peças para lojas que trabalham com manutenção de aparelhos em toda a cidade. Os ladrões contratados por Itamar eram usuários de drogas. O chefe da quadrilha dava um lugar para eles dormirem, alguma comida e, em troca, exigia os roubos. Uma mulher que ainda não foi identificada pela polícia era responsável por vir até este terminal de ônibus aqui na Zona Sul de São Paulo. Ela trazia, geralmente, uma arma e também uma faca. Entregava para os assaltantes, que trabalhavam em dupla. Eles embarcavam nos coletivos como se fossem passageiros comuns, mas no meio do caminho anunciavam o assalto. Roubavam todos os celulares e desembarcavam. Lá estava a mesma mulher que recolhia todo esse produto, tanto as armas quanto os celulares, e ia embora por um outro caminho, deixando os bandidos fugirem sem nada roubado. A investigação segue para identificar as mulheres envolvidas e outros comerciantes que compravam as peças dos aparelhos roubados do desmanche de celulares mais movimentado da cidade. Eles eram muito violentos? O que estava com a faca, sim. O que estava com a faca, sim. O que estava com a arma, não. O que estava com a arma só estava só arrecadando todos os celulares, as carteiras, com os documentos. Só um. Você lembra alguma coisa que eles falavam? Como é que eles ameaçavam as pessoas? Eles falavam assim, ó, a gente não está de brincadeira, não. A gente vai fazer as coisas aqui. Aí o negócio vai ficar feio para vocês. Não é para nós, não. Tipo, eles já estavam falando isso de dar a intenção de não serem pego, né? Aí a casa caiu para eles, né?